aí, meus amiguinhos, beleza com vocês? Aqui quem tá falando é o Mano Razor. E galera, hoje eu tô trazendo um vídeo muito legal pra vocês de base contra tsunami, beleza? E eu não tô aqui sozinho, tá também o meu amigo Lobinho. Hello, meus anos e manas, Lobinho aqui. E galera, é o seguinte, pra você, meu amiguinho, que tá chegando novo aqui no canal, não é inscrito ainda, se inscreve agora clicando no botãozinho vermelho que tá escrito inscrever-se, marca aí o sininho das notificações pra vocês não perderem nenhum vídeo, me segue nas redes sociais que estão todas aqui embaixo, aqui na descrição, beleza? E o canal do Lobinho também tá na descrição aí, belezinha? Então é isso aí, pega sua pipoquinha e seu refrigerante e vamos começar o vídeo! Vem, Lobinho, a gente tem que criar a nossa base antes que o tsunami venha, cara. E sabe, ô Lobinho, nossa, sabe que eu fiquei sabendo hoje? Tá vindo um tsunami de spinner de fogo na direção da nossa cidade, cara. É, o quê? De spinner? Exatamente isso que você ouviu, de spinner de fogo. É, você tá ficando doido, né, Razão? Eu vi na televisão, eu juro pra você. Uai, espera aí, deixa eu ver essa notícia aqui. Sim, enquanto isso, deixa eu pegar aqui umas coisas pra gente construir nossa base. O que eu vou usar hoje? Vamos fazer um spinner de vermelho. Nossa, Lobinho, é verdade eu mesmo. Eu tive uma ideia. Qual a ideia? Vamos criar uma base no formato de um spinner bem segura e bonitinha? É uma boa ideia, só que eu não sei. Pega essa lã vermelha pra você. Essa aqui vai ser a minha. No meio, a gente pode botar a branquinha. Toma aqui. E também a gente vai ter detalhes pretos. Então toma isso daí aí pra você. Pronto. Já temos três cores então pro feed jet. E agora, o que a gente pode fazer mais também? Eu não sei não, A gente vai precisar de porta, né? Porta. É mesmo a porta, nós vai precisar de comida, cadê a comida? Você é que tem que pegar aí, ó. Vamos fazer o seguinte então. O spinner, ele é famoso por ter três bolinhas, certo? O tradicional são três bolinhas e no meio tem o rolimã que fala? Como é que é o nome daquilo? É o rolimã mesmo. É o rolimãzinho, né? Então, vamos fazer aqui, tipo assim, ó. Um, dois, três, quatro. Certinho. Agora vamos fazer mais desses aqui. Só que primeiro a gente vai ter que fazer o centro dele, né? Então deixa eu ver aqui. Centro. O centro dele vai ter que ser aqui. Nós vamos ter que tirar isso aqui daquilo, pra gente sobreviver, ó. Pode ser? Vamos tirar isso daqui, ó. Tira. Deixa eu tirar. Enquanto isso, deixa eu fazer aqui o centro dele. Vai tirando aí. Já tô tirando aqui, ó. Aqui. Acho que é assim. Aí em volta dele a gente põe branquinho. Acho que vai ficar bem bonito na nossa base. Esse aqui vai ser o chão, né? Uhum. Certo. Então, Lobinho, começa a subir já as paredes enquanto eu vou fazendo a base, pode ser? E você já pegou também os móveis, as coisas? Não, eu vou pegar daqui a pouco. Tô subindo aqui os andar. Tá, mas espera. Aqui, você já pode deixar assim, tipo uma portinha pra gente poder andar de um cômodo pro outro, entendeu? Aham. Uhum. Então vai. Tô subindo aqui, ó. Vamos subir, né? Aqui, beleza. Mano, a nossa base vai ser muito. Tem que ficar bem bonita e bem segura, Lobinho. É, tem que ficar segura, né? Porque, sim. Nossa, agora, isso. Agora deixa eu lembrar destruir uma coisa aqui. Aqui a gente fez o seguinte: aqui a gente fez assim, assim. Aí ficou como mesmo? Acho que é 1, 2, 3, 4. É, sim, mais um. Aí coloca aqui. Eu tô meio perdido aqui. Pera aí. Beleza. Ó, nossa base tá ficando bonita, tô gostando do resultado. A gente vai ter que depois botar umas coisas bem legais pra gente sobreviver aqui durante vários dias, hein, Lobinho? A gente tem que botar televisão, temos que colocar também um sofá pra essa base aqui ser a mais show de bola de todas, beleza? Sim, sim. E, Lobinho, vai ficar muito bacana. Você já viu alguma vez um spinner de fogo? Eu nunca vi, não. Eu tô até agora sem acreditar que vai acontecer isso. Pois é, cara, eu fiquei com medo, assustado, sabe? Tipo, quando eu fiquei sabendo. Mas eu falei, ah, vai dar tudo certo, né? Mas realmente existe spinner de fogo? Cara, eu vi na televisão que existe. Tinham até tirado foto, você acredita? Nossa. Tô falando pra você. Tô ficando meio com medo, hein? Não, não fica com medo não, calma. Eu vou precisar da sua ajuda agora pra fazer a terceira parte do spinner, que eu não tô sabendo aonde que eu vou botar. A terceira parte? Sim. Outra coisa que você esqueceu, que aqui tem que ser pretinho, né? É mesmo. Deixa eu ver aqui, ó. Terceira parte. Terceira parte pode ser aqui, ó, pra esse lado. Como? É assim, ó. Ah, beleza. Aí eu vou subir aqui, aí você vai fazendo a terceira parte. Ficando bonito a nossa base, tô gostando. Bom. Tá conseguindo aí? 3, 4. Mais ou menos, pra te falar a verdade. Mais ou menos? Mais ou menos. Mas eu acho que
Não vai ser uma casa de espinha tão bonitinha assim, tão perfeita, mas o que vale é a intenção e a ideia de ser um Fidget Spinner, certo? Aham, e o que vale... Pode comentar, né, Lubin? Se eles estão gostando da nossa base, se eles querem... Se eles podiam dar uma dica pra gente também, né? É pra mesmo. As próximas bases. Mas, ó, o que vale mesmo é a minha proteção, viu? Eu quero saber, isso daqui vai proteger a gente, né? É, eu espero que sim, né? Eu também espero que sim, porque aí, nossa, se não der... Não, relaxa, a gente vai viver, Lobinho, a gente vai viver. A gente não vai morrer. Mas espera, Lobinho, eu tava pensando aqui, o que a gente pode botar mais na nossa casa, na nossa base, no caso, né? Não é uma casa isso aqui, a gente tem que sobreviver na nossa base que segura contra tsunami de spinners. O que a gente pode ter mais de aconchegante pra que a gente não fique entediado? Porque a gente vai ter que passar vários dias dentro daqui até o tsunami desalagar a cidade, né? Porque vai alagar tudinho isso aqui. É, né? Nós vai ter que pôr geladeira, vai ter que pôr um monte de coisa. Comida, porque eu como muito, né? Você sabe que eu como, né? Eu sei que você come muito, seu comilão. Então, vai ter que pôr hambúrguer, ainda mais. Tô gostando. Isso daí vai ter que colocar muita coisa. Vai ter que colocar PC, vai ter que colocar brinquedos pra mim não ficar no tédio, né? Uhum. 3. Então. 1, 2. Nós vai ter que fazer janela também. É verdade, as janelas. A gente não pode esquecer das janelas. Nós não pode esquecer da janela. Senão aonde vai ter a janelinha pra nós ver o tsunami, né? É mesmo, e a gente não vai saber quando é que ele já passou, né? Aham. Agora tem que colocar o quê? Tem que colocar iluminação aqui embaixo. Uai, botei alguma coisa errada aqui. Deixa eu ver o que tem de iluminação aqui. Aqui sim. Ah, não, tá certo. Aqui e aqui. Aqui que faltou, acho que um ladinho. Bem que eu notei que aqui tava bem, um pouco menor. Então aqui é só, pra arrumar, é só fazer assim, ó. Sobe um aqui. Sobe um aqui. E um aqui. Agora eu acho que tá certinho. É, certinho? Agora... Ixi. Acho que sim. Sei lá, eu me perdi aqui um pouco. Mas o que vale é a intenção, né? Não é que vale a intenção? É, o que vale é a intenção e a proteção nossa também, né? Sim. Deixa eu ver, já coloquei luz aqui em tudo. Ah, você tirou minha luz, ô seu filho da mãezinha. É, pra agora poder tem que colocar a luz de novo. Como é que é o nome do negócio? Você vai tirar a luz o daqui, Holyman, então. É o Holyman que fala, né? Aham. Uhum. Então, eita. Você vai tirar a luz daí, né? Mas espera, essa luz aí não queima lã, não, né? Não, né? Ai, meu Deus do céu, hein? Ela não queima, não tem luz que queima lã, ou tem? Sei lá, vai que... Né? Não é possível que isso daqui vai queimar lã. Tô falando por precaução. Sim, sim, mas eu acho que não... Queima. Se queimar, a culpa vai ser sua. Ah, minha? É sua mesmo. Por que tem que ser minha? Porque você que tá botando as lâmpadas. Mas a lâmpada é tão bonitinha. Não é, tem bonitinha, que ser uma mas veiola. Não vai pegar fogo, né? É, mas não vai pegar fogo. Se eu falei que não vai, não vai. Então tá bom, então. Assim eu tenho espero. Certeza. A ciência não engana, arrasou. A ciência não engana, beleza. Eu acho que a ciência não se engana. Deixa eu ver. Confia aqui. Pra tu ver. Tá lascado. Gostei do spinner, aqui. Hein? Gostei desse spinner. Acendei. Ficou bem diferente. Três lados assim, bem bacanas. E Lobinho, a gente tá esquecendo de uma coisa. Aonde que vai ser a entrada da nossa base de spinner? Eu já sei. Pode ser aqui. Aqui? Aham. Então, não, mas coloca... aqui tá de frente pro mercadinho. A gente não pode botar uma porta de frente pro mercadinho, né? Eu já sei onde que vai ser. Vai ser desse lado aqui, só... Exatamente. Vai ser aqui, então. Deixa eu pegar aqui uma escadinha. Vou botar de quartzo, porque quartzo é bonito. Pera aí. Tá da frente aí, doido. Aí, ó. Coloquei, ó. Você tava colocando a escada errada. Eu tava colocando errado que eu. E espera, eu vou colocar Rubinho, o quê? Sabe que vou... eu lembrei que tem aqui no Minecraft também? O vidro vermelho. A gente pode usar o vidro vermelho como uma forma de... Oh! Janela. Oh! Oi! Abre a porta! Abre a porta? Eu quero entrar! Não, não, cabeção! Coloca a porta. Agora tem! Agora abre a porta! Mas espera, pra que você botou campanha sendo que o tsunami vai destruir tudo aqui, ou? É, não sei. Doido. Nós podia fazer assim também, Razor. O que você acha? Como? Coloca isso daqui, eu não sei. Vem cá. Assim que você tem, né? Coloca a janela. Oi, do quê?
Se nós colocar isso daqui, ó, pra, tipo, porque a água vai tá aqui, né? Aí, tipo, eu acho que não vai bugar a porta se nós colocar isso daqui, na minha opinião. Mas eu acho que a porta que fica ruim seria se fosse aquela de ferro, entendeu? Ah, então nós tiramos isso. Não, mas pode deixar se quiser. Ah, então vou deixar, porque eu acho que não buga. Né? É. Eu tô botando aqui a janelinha vermelha da cor do nosso spinner pra não ficar feio e também pra combinar, entendeu? Aqui eu vou botar aquelas assim, ó, de canto. Vai ficar bem bonita. Pronto. Aqui também já foi. Aqui eu vou botar um assim, só pra gente ter uma noção também. E aqui também. Porque eu gosto muito de janela e saber o que tá acontecendo lá fora, entendeu, Lobinho? Entendi. Também a gente pode botar um assim, pra não ter problema de comunicação aqui dentro da nossa casinha. Bom, vamos decidir então agora o que as coisas vai ter aqui. Isso aqui, o que você pensa fazer com essas caixas? É, nós pode colocar bastante coisa nas caixas. Certo, ó, nossa base tá ficando muito da hora, Lobinho. Tá olha ficando, só. Tem que ficar muito bonito, viu? Olha só, aqui que tá faltando uma janelinha que eu vou botar nela aqui agora. Peraí, opa. Sim. Cadê isso daqui, ó? Aqui, agora tem uma janelinha aqui também. Beleza, a nossa base tá construída, agora só falta a gente decorar e esperar o tsunami vir. E Lobinho, a gente tem que começar a botar logo as coisas, porque se o tsunami vier, já era. Aham, eu tô fazendo tudo pra andar rápido. Isso, ó, a minha caminha vai ser a amarela e a sua? A minha pode ser a minha cozinha, né, a laranjada. Tá bom, só não vou botar a sua cama do meu lado, né, porque eu sou menininho, dá licença, meu. Lógico, né, meu... Como é que é o nome daquele negócio que fica do lado da cama mesmo? É cabeceira que fala? Eita, não sei não. Cabeceira? Eu acho que não é cabeceira. Ah, isso aqui, ó. Bedside. É isso mesmo. Bedside é cabeceira em inglês. Prontinho. Aí cada um tem a sua, pode guardar as suas coisinhas ali. E Lobinho, lembrei de uma coisa. A gente tem que ter também, sabe o quê? Um PC com internet pra gente mexer. Eu não posso ficar sem mexer na internet, porque eu gosto muito de internet. Eita. E eu... Vou pegar isso daqui, ó, que vai ser bastante bom pra gente. Assim, ó, uma coisa dupla, pra não ter problema, pra eu e você poder jogarmos juntos aqui, mesmo quando a gente tiver... Mas espera, Lubin, será que a internet funciona debaixo da água? É, internet móvel, né? Deve funcionar, né? Ah, tomara, né? Tomara. Vou dar aqui um notebook pra você e um notebook pra mim. Pronto. Aqui do lado a gente pode botar, deixa eu ver, livros. A gente pode usar a coisa pra ler livros assim, ó. Vai ficar bem bonito e bem bacana. Bom, Lobinho, acho que o nosso quartinho já tá quase pronto. O que mais teria que ter no quartinho? Aqui vai ser a cozinha? Aqui é coisa pra nós pegar de comida. Ah, entendi. Essa aqui é aqui. Mas o que pode ter aqui, Lobinho? Me ajuda aí. Melhor deixar só dois. Deixa eu ver. Televisão. Televisão? Mas no quarto, televisão? É, uai, no meu quarto aqui tem televisão, no seu não tem, não? No seu quarto? Esse aqui é o nosso quarto, doido. Ah, meu também. Não, ah, o meu de verdade você tá falando, né? É, tô falando meu de verdade. O meu tem também. É verdade, tem que ter televisão. Então, tem que ter televisão. Porque se não tiver televisão, dá briga, né? Com a família, um quer ver uma coisa, outro quer ver a outra. E é bom sempre ter mais de uma televisão, né, Lobinho? Mas espera, a gente não vai brigar porque nós somos amigos aqui. E vou botar uma televisão bem bacana aqui pra gente, então. Vem aqui, ó. Cadê? Deixa eu pegar a TV. Qual TV você quer? Aquela que passa desenho ou aquela mais antiguinha? Eu quero a de desenho, eu quero ver desenho, né? Ah, então deixa eu já botar aqui no gatinho. Prontinho. Vou pegar também aqui, sabe o quê? Um tapete pra diferenciar um pouco dessa corzinha que a gente tem aqui em cima. Vou botar assim, ó, pretinho. Vou botar da cor do negócio que gira. Como é que é o nome? Rolimã. Rolimã. Mas o Razu... Quando você era pequeno, Lobinho, você já brincou de carrinho de rolimã? Eu já. Nossa, eu machuquei muito, viu? Tá. Correndo, descendo, morro. Meu, que ele tinha um, que o freio era um cabo de vassoura. Era muito engraçado. Mas olha só. Mano, o tsunami já tá vindo, a gente precisa agora arrumar essa sala aqui urgente. Vamos pegar aquilo rápido já, o sofá. Cadê? Não tem sofá? Como é que é o sofá em inglês? Meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Nós precisamos arrumar isso urgente mesmo, porque aqui tá falando a notícia que já o tsunami já tá chegando, Razu. Já tá chegando, meu Deus do céu, então espera. Vamos pegar esse baú. Já esse tá chegando. Aqui. A gente bota aqui assim, ó. Eita, sentei no negócio sem querer. Lobinho, a gente precisa de uma televisão aqui, me ajuda a decorar aqui rápido na sala. Espera aí, eu tenho... com medo, isso aqui também a gente tem que estar aqui pra gente comer. Tem que colocar mais coisa aqui no local aqui, Razu. Os quartos, então a gente come assim. Pra diferenciar um pouquinho, eu vou botar essa mesinha aqui.
Beleza. Agora deixa eu ver o que eu vou fazer. Colocar pintura. Aqui. Vai ficar aqui. Aí, ficou legal. O que você tá fazendo? Eu tô... Vem cá, vem cá. Pra quê? Olha só o que que eu tive a ideia. Pera aí, deixa eu só botar um negócio aqui. Oi, fala. Você sabe muito bem que eu sou muito bom em artes, né? Você é bom em artes? Olha isso, né? Aí o que que acontece? Eu vou desenhar o tsunami. Quando ele tiver chegando. Você vai desenhar chegando. O tsunami? É, uai. Você sabe louco? Que eu sou muito bom em desenhar. A gente já vai ter que ver o tsunami aqui todo dia, você ainda vai desenhar o tsunami. É, nós vai ter muito dia e eu vou conseguir fazer um desenho muito legal disso, não. Ah, então tá bom, tomara que você registre uma coisa bem bacana. Mas, Lobinho, então eu vou botar a nossa televisão aqui em cima desse negócio aqui. Aqui eu vou deixar passando outro canal do He-Man, que aí quem quiser ver a televisão do He-Man aqui, quem quiser ver o gatinho, vê lá. Lobinho, acho que já tá pronto. Mano, e eu acho que o tsunami já tá vindo porque eu tô vendo gente gritando. Ei, meu Deus do céu, eu coloquei um relógio aqui pra nós não esquecer das horas, né? Tá, eu posso lá chamar o... Pra ver se tá vindo tsunami? Se você tá falando que tem gente gritando, é melhor você ir lá ver, né? Vai que nós ajuda alguém, né? Eu vou subir aqui nesse prédio aqui, ó. E vou chamar também o tsunami, que eu também quero ver, Lobinho. Ih, você vai tsunami! Tsunami! Lobinho, o tsunami tá vindo, Lobinho. Eita, tá vindo? Acho que tá, pera. Eu vi ele vindo ali. Deixa eu botar isso aqui pra chamar ele. Eita, tá vindo! Lobinho! Meu Deus do céu! Socorro! Tá vindo? Tá vindo, Lobinho. Tá vindo. Ele tá vindo ali por cima. Cadê? Do prédio. Deixa eu guardar isso daqui aqui. Ai, cadê o tsunami? Tava vindo. Eu vi. Mas Razão, agora que eu tô pensando, se o tsunami é de fogo, eita, será que não, mas não vai pegar fogo, não? O tsunami ficou preso aqui em cima do negócio. Ficou preso? Vamos ter que chamar outro tsunami. Pera aí que eu vou pegar aqui outro negócio do tsunami pra chamar o tsunami. Você vai chamar... Vai, ó. Chama junto tsunami, comigo, hein? Beleza? É. Eu não quero chamar de tsunami, não é uma boa ideia, não. Por quê? Porque nós... Pra que nós temos que chamar de tsunami? Deixa ele aí. Ah, eu quero ver se é de espininha de fogo, ó. 1, 2, 3 e... Tsunami! Ai, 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 ele tá vindo, Lobinho. Agora lascou. Corre, corre, arrasou. Corre, arrasou. Meu Deus do céu, ele tá vindo, Lobinho. Olha aqui. Abre essa porta, pelo amor de Deus. Ih, meu Deus do céu, tá vindo mesmo. Tá vindo o tsunami, olha ali. Que é isso? Olha aquela janela, tá vindo. Não vai pegar fogo, não? Nossa, eles estão girando. Tomara que não quebre a nossa base. Nossa, ela tá mudando de cor. Eita, Lobinho, e agora o que a gente vai fazer? Eita, deixa eu levantar. Nossa, arrasou. Meu Deus, Lobinho. Até mudou a cor da nossa spinner. Que olha louco. Só. Tem muito spinner em volta da gente, Lobinho. A porta até bugou, Lobinho. A porta bugou. É, de qualquer jeito ela bugou, né? É, eu tive uma ideia. Espera, sai daí. Eu vou tapar aqui, vai que isso aqui sai do lugar. Pronto. Eita, tá mudando de cor, você viu? Entrou? Ainda bem que eu tampei. Não quebra, seu, não, quebra não, não quebra não, meu Deus do céu. Nossa, mudou de cor. Sim, até o vidro mudou de cor. Olha só, Lobinho. Nossa, sabe o que eu vou fazer agora? Ah. Eu vou começar a desenhar. E eu vou descansar um cadinho porque... Nossa, demoramos pra construir isso aqui, mas até que foi certinho, né, Lobinho? Até que nós tá vivo, né? Isso aqui. Nós tá vivo. O importante é que a gente viveu, né, galera? Então, é o seguinte, Lobinho, eu vou lá dormir e boa noite aí pra você, tá bom? Ai, ai. Boa noite.